Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui falando sobre a linguagem C, a biblioteca Allegro. A gente vai estar fazendo os nossos testes de colisão, né? O hitbox. Então eu criei a estrutura aqui para poder exibir os nossos objetos, testar aqui para ver se está tudo ok. Então vamos lá, né? Aqui eu vou criar um bitmap para simbolizar aí o buffer. Vai ser a nossa janelinha onde a gente vai estar fazendo os desenhos. Create bitmap, o tamanho dele vai ser o tamanho da tela, né? 800x600. A gente vai pedir para pintar ele aqui na screen, né? Na tela. Vai começar na posição X0, Y0. Belezinha. Vamos fazer um atraso aqui com o rest, 20. Vamos estar limpando o buffer, apagando, né, os desenhos. E a gente aqui embaixo, depois que o programa não for usar mais, a gente destrói o nosso bitmap, né? Destrói para liberar a memória aí. Aqui a gente vai desenhar dois quadrados, né? Na posição 100. X100, Y100, e o tamanho dele vai ser de 40, né? A posição mais 40. Pintar aqui na cor laranja, vamos testar. Belezinha, agora a gente copia de novo para fazer o segundo objeto. Vou só empurrar a posição X para mais 100, né? Vai ser 200 e 240. Belezinha. Vamos trocar a cor aqui para ficar diferente, colocar um amarelo, né? Joia, joia. Tá aqui. A gente podia colocar as posições x e y como variáveis, mas vamos criar uma estrutura, né? Estrutura chamada caixa. Ela vai ter dois itens de tipo inteiro, x e y. Bacaninha. Eu posso colocar tudo numa linha só para simplificar, né? Agora vamos criar os nossos objetos, né? As nossas duas caixinhas. Struct caixa, vou chamar de box. Box 1 e o outro eu vou chamar de box 2. Vamos dar os valores aí para as posições X e Y. Assim parece mais complicadinho, mais trabalhoso, mas fica mais organizado. Vamos lá. Box 1.x vai ser igual a 100. 1.y vai ser igual a 100. Os mesmos valores que estão ali embaixo, né? Já é. Vamos fazer a mesma coisa para o box 2. X igual a 200. Y igual a 100. Joia, joia. Vai estar um na frente do outro. Agora a gente só substitui, né, os valores pelas variáveis que a gente criou ali, para a gente poder manipular. Aqui vai ser o box X mais o tamanho, que é 40. O box Y mais o tamanho, que é 40. Como é um quadrado, né, o tamanho é igual. A mesma coisa para o segundo objeto. X mais 40, Y mais 40. Está aqui, não mudou nada, é isso mesmo. Agora vamos dar movimento para o nosso objetinho, né? Nosso primeiro box, box 1.x. Ele vai estar perdendo 1 toda vez que a gente pressionar para a esquerda, vai estar ganhando 1 quando for para a direita, etc. A gente já fez isso aqui várias vezes, né? Posição Y, posição X. Está movimentando aí o nosso box. Nossa caixinha laranja. Joia, joia. Deixa eu diminuir aqui para ficar mais rápido. Tá dando muito devagar. Aí. Beleza. Agora a gente vai criar uma variável aqui chamada cor, né? Dá o valor de 200 para ela. É o mesmo valor que está ali. Não vai mudar nada. Por quê? Porque quando a gente fizer a colisão, eu quero que alguma coisa mude, né? Vai mudar a cor. Então vamos para a fórmula aí. A posição X, nosso primeiro objeto, mais o tamanho dele, se ele for maior que a posição X do nosso segundo objeto, e se a posição X do nosso primeiro objeto for menor que o segundo objeto mais o seu comprimento, então houve colisão, né? A cor vai passar de 200 para 100, ela vai trocar de cor, né? Belezinha, ficou laranja. Beleza? Agora eu vou voltar ele para a cor original se não estiver batendo, né? Colocar um else aqui. Else, a cor volta a ser 200. Beleza? Vamos testar então. Bater fica laranja, se soltar volta a ser amarelo. Ó, só que em cima não dá certo, né? A gente tem que corrigir isso também, modificando a posição Y. É só copiar tudo
substituir o x ali pelo y. É a mesma forma para os dois. Beleza? Agora sim, se eu bater de cima para baixo, da esquerda para direita, de baixo para cima, ele troca de cor. Beleza. Tem um detalhe aqui, ó, que o objeto ele passa por baixo. Se a gente remover o fio reto e colocar em cima, o objeto vai passar por cima. Isso aí pode ser útil em alguma ocasião, por isso que eu estou mostrando. Bom, agora que a nossa colisão funcionou, que está tudo joinha, vamos transformar em função, né? Criar uma função aqui chamada colidir, ela vai ser de tipo inteiro, ela vai devolver um valor inteiro para a gente. A gente vai colocar aqui os parâmetros dos nossos objetos, vou chamar de ax e ay para poder economizar espaço, senão vai ficar muito grande, né? Ax, ay, bx, by, aw, que é o comprimento, ah, que é a altura, né? Width, a mesma coisa para o b. A gente coloca aqui que é tudo de tipo inteiro, né? A linguagem C tem que fazer assim. Bacaninha, está declarado aí. Agora que a gente declarou a função, vamos criar ela aqui embaixo. Na linguagem C, a gente é obrigado a declarar a função, né? Senão, dá um erro aí. Aqui, a gente vai colocar o nosso sisteminha. Se o ax mais o seu comprimento for maior que bx, e se ax for menor que bx mais o seu comprimento. Agora a posição y, né? A mesma coisa, se ay mais a sua altura for maior que by, e se ay for menor que by mais a sua altura. É o contrário. Então, a função vai retornar 1 para a gente. Caso isso não aconteça, caso não haja colisão, ela vai retornar 0. Só esses dois valores aí já dá para a gente saber se bateu ou não. Então vamos lá aqui em cima. A gente vai remover aqui esse sistema, a gente não vai usar mais. E a gente só vai chamar a função colidir e enviar os parâmetros aí, né? Dos objetos que a gente quer fazer o teste, se bateu ou não. O primeiro x, o primeiro y, o segundo x, o segundo y, a altura e a largura, né? O comprimento dos dois. Como um é tudo 40, né? Um quadrado, é só colocar 40 ali. Belezinha? Tudo funcionando direitinho. Tá aí prontinha a nossa função, né, de colisão. Espero que o pessoal tenha gostado aí, entendido. Uma coisa muito simples. Quem gostou, dá um like e inscrevam-se no canal. Até a próxima aí. A gente vai estar testando isso aí em um outro joguinho. Valeu!